Ok, abbiamo cambiato i topics, andiamo to right um, to, to a educare Ma in ogni caso, um, lo che è scarsità di docenti, in Holanda, recentemente abbiamo avuto un update di 9 9.000 docenti, anche in Holanda, e qui qualcosa che è desconosciuto. E noi siamo molto più piccoli, è vero, in certa area ci sono e in un certo area ci sono altri più. Ehm um, lo que nos corresponde riba vier landen overleg Uh, nossa firma, um acordo e é como se acaba, um projeto de Kibra E Kibra Hatcha está a summon up de um, docentes para full uh, reino. E o projeto aqui já está andando. Então, aqui já tem tá um início que, de um outra forma, nós estamos preparados para que o docente possa facilmente na Ruba, facilmente na Samarta, facilmente na Corsol, Boneiro e até of Holanda. Pois é, uh, esse é o um início que um projeto que já acaba a iniciar para mitigar é problemático aqui. E outro, e outro taco nós temos que inspirar também nos próprios renda para escorrer para o rumo. aí. saco uh, cada aia menos renda tá escorrer para o rumo de tão docente com tão bonita trabalho e para concluir essa aqui, as we speaking nós temos um par e luna cabo, uma comissão, que está trazendo as três partes salariales de docentes não? para pôr isso aqui mais atrativo e assim, chamativo uh, também para nós rendermos o slide e prepararmos mais como educador. Então, se sendo também comportado em futuro por vir um, assim, mais docentes para a localidade que trata esporte, mirando que a hora que está não tem muito, está pensado para estar país isso essa também? segundo aí a passar acaba um prometeu hard lá que eu não sei mais se na um ex candidato esporte docente na graduação ipa e tudo aí a ter boa na rua que acaba bem não mas com claro também com tinge petição e fom lo como se trobe com trajeto se na para preparar nos pessoas a não tão ver um bom nível de esporte seguro seguro